Galera, mais um vídeo aqui. Um trabalho que eu tô fazendo aqui do esgoto. Aqui tá a ferramenta. Aqui de leite, maquita. Vem da máquina de lavar, tá caindo aqui no pipe. Tá caindo aqui no pipe. E tá molhando tudo. Quando dá descarga na máquina. Para escoar a água da máquina, cai tudo aqui nesse pipe. Vou vir canalizar aqui, já abri essa valazinha aí. Vou canalizar. Ó, a vala aqui já está aberta, está quase pronta. Graças a Deus, dá um like no canal, se inscrever no canal, muito bom para fortalecer o canal. Aqui. Vou botar aqui essa 45 graus aqui, para girar lá para fora. Vamos ver aqui fora. Já abri essa vala aqui no passeio. Ela vai cair ali na rua, no asfalto. Eu trabalho para abrir essa vala, 23 metros de vala. Apertadinho, não escavar muito para não economizar o cimento. Aí, cavar lá, dessa largura dá trabalho. É longe, 3 metros de extensão. Vou ver aqui agora. Vou ter aqui esse negócio aqui pro pessoal não tropeçar, não se machucarem. Os tubos já tá aqui dentro. Vamos ver com os tubos. O material tá aqui, areia, cimento, brita, tem mais cimento lá dentro, os tubos estão ali. Aqui a rua decente. Valeu, galera, fica na paz.